Oi, amiguinho, tudo bem? Olha aqui, nós novamente na consciência fonológica. E hoje nós vamos aprender o sonzinho dessa letrinha aí, da letrinha P. E para aprender, a prof trouxe algumas frutas com esse sonzinho. Qual é o nome dessa fruta? O nome dessa fruta é pera. Vamos ver? Olha ela ali. Que letrinha começa essa palavra? Com a letrinha P. Qual é o sonzinho da letrinha P? P. Ouça novamente. P. Muito bem. Em seguida, nós observamos que tem a letrinha E. P. Ra. Muito bem. A letrinha R. No finalzinho, nós temos a letrinha A. Quantas partes tem essa palavrinha? Vamos ver? Pera. 2 partes? Isso aí. A palavra pera tem 2 partes. Vamos ver qual é a próxima frutinha? Que delícia essa frutinha! É o pêssego. Você conhece ou já experimentou essa frutinha? Ela é muito saborosa e docinha. E vamos aprender a escrever o nomezinho da palavra? Observe a palavra pêssego. Observe que a primeira letrinha é a letrinha P. Essa palavra começa com a letrinha P. Qual é o sonzinho? P. Mais uma vez. P. Muito bem. A segunda letrinha, nós temos a letrinha E. Nesse E tem um sinalzinho. Esse sinalzinho é chamado de acento circunflexo. Esse acento é usado nas letras para dar uma ênfase, ou seja, para ela ficar mais forte. Olha só. Pêssego. Muito bem. Depois do E, nós temos 2 S's. Ah, prof, ela é muito parecida com os 2 R's. Isso aí, é muito parecido com os 2 R's. P, S, S. Sonzinho do S, ó. S, S. P, C, E. Sonzinho do E. G, G. Sonzinho do G. Go. O sonzinho do O. P, C, go. E como ela é dividida? Quantas partes será? Tem essa palavra. Vamos ver? Pêssego. Ela é dividida em 3 partes. Observe. Assim como os R's, os S's não podem ficar juntos, ok? E a próxima frutinha que a prof trouxe para você conhecer é uma frutinha que é uma das minhas favoritas. E tem muito aqui no Paraná. É a pitanga. Olha só que cor mais linda que ela tem. A pitanga é uma fruta bem azedinha e contém várias vitaminas nela. Vamos ver como se escreve essa palavra? Observe, a palavra pitanga começa com a letra P, que tem o som do P. Pi, o sonzinho do I. Pi, T, T, T. Tem o sonzinho do T. Pitanga. Sonzinho do G. G, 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 A. Olha só a última letrinha. A letrinha A. Muito bem. Pitanga. Quantas partes tem essa palavra? Pitanga. 3 partes. Muito bem, amiguinho. Hoje você conheceu o sonzinho da letra P. Muito bem. Agora a prof deixou um desafio aí para você. Quero ver você fazer, certo? Beijos, até a próxima aula.